A colmeia luzente está tentando recuperar o domínio da bruxa rainha na sua lua. Transportar um exército invasor desse tamanho deve exigir um ritual enorme da colmeia. Corvo, está com o ritual na sua mira? Corvo, está na escuta? Droga. Sigam em frente sem ele. Não podemos nos distrair enquanto a colmeia luzente está preparando uma invasão. Ajudar, Guardião. Somos uma aliança e atacamos com um só punho. Thank you.
Meia previu a nossa chegada. Sem o trabalho de reconhecimento do Corvo, estamos no escuro. Meus psiônicos relataram um pico de energia adiante. Deve ser o ritual da colmeia que estamos procurando. Ótimo. Vamos acabar com esse ritual, capturar o líder deles e dar um fim nessa invasão. Esse deve ser o ritual que os psiônicos da Kaito relataram. Aqueles receptáculos estão focando a luz que roubaram. Abata os tributários deles e desative o portal. Depois que interrompermos os reforços deles, vamos cortar esse mal pela raiz.
Corvo confirmou? É o nosso alvo? Ele ainda não apareceu. Meus psiônicos confirmam. Alvo localizado. Entre em combate, mas não finalize, guardião. Quando meus guerreiros te enviarem para o espaço mental, você poderá ser tão brutal quanto quiser. Se senta com meia antes que ele fuja.
invasão foi interrompida. Por ora. Uma proeza possibilitada pelo Guardião e meus guerreiros psiônicos, que provaram seu valor mais uma vez. Quando a Colmeia Luzente der sua próxima cartada, a Vanguarda e o Império os deterão juntos. Não vamos colocar os carros na frente dos bois, pequeno. Ainda estamos construindo nossa confiança. Mas ao menos por hoje, fico feliz em poder partilhar uma vitória. Alguém precisa ir atrás do Corvo. Te vejo na torre.